Salve galera, beleza? A gente tá com Corolla e uma batidinha. Ó, batidinha de vinco no paralama. Chegou a descascar, certo? O cliente quer que tire o amassado. Ó, vou descascar pra ele, não tem problema, certo? Vamos trocar a luz aqui, ó. Olha só. Vamos baixar aqui. Então vamos lá, vamos tirar. A gente já tirou a presilha aqui, já arredou o para-barro. Vamos que vamos. Ferramenta sem fita. De baixo, de cima para baixo. Já vem fechando ele, já deixando a granulagem bacana. Parte de cima já tá bacana. Agora a gente vai entrar nessa parte de baixo. A parte de baixo eu vou até no limite dela. Já entro no meio da amassada. A ferramenta já ficou na lata ali. Então ela me impede de chegar onde que eu quero certinho. Aí eu vou virar ela. Eu inclino a ferramenta. Certo? Eu inclino ela. Pra ela chegar onde que eu quero. Pegou na pontinha do paralama, posso puxar a pontinha um pouquinho para baixo, porque ela é bem para cima, para ela deixar a ferramenta entrar. Vou trocar de ferramenta agora, coloca uma ferramenta de ponta fina para ela entrar bem dentro desse buraquinho. Pegar uma ferramenta que ela é. Essa ferramenta é exclusiva. Ela é exclusiva. Nossa, você não acha ela para comprar. Ela é exclusiva minha, ó. Tanto pela finura como pelo design da ponta, certo? Ó. Você não acha ela para comprar em outro lugar, não. Ó, agora eu vou bem dentro do descascado. Entrar a luminária mais do amassado. A vantagem dela é que ela vai bem lá dentro, ó. Ela pega aqui, ó, ela vai bem lá dentro do amassado. E amassado retirado. Só o descascado. Amassado. Tá vendo que ali, ó, ficou só pintinho? Tá vendo? Em cima. Deixa eu baixar aqui. Em cima. Só pintinho. Quantos minutos não gastou? Deve ter gastado uns 5 minutos, mais ou menos. Olha só. Vou baixar mais ainda pra gente olhar. Ó, só o descascado. E é isso aí. Bora lá.